primeiro a apresentação com as fitas. Beatriz Pomini, Eliane Sampaio, Franciele Machado, Gabriele Silva, Isadora Magalhães. Vamos à apresentação das meninas do Brasil. O som de Scorpion Sino Avenue. Que apresentação maravilhosa do conjunto brasileiro. As meninas com as fitas. É a terceira equipe a se apresentar. Tivemos a apresentação de mexicanas e cubanas. Por enquanto, na liderança, Cuba, já já nota brasileira. Mais dois conjuntos vão se apresentar: o conjunto dos Estados Unidos e o conjunto da casa. O conjunto canadense.